Olá, eu sou José Kleber e nesse vídeo a gente vai entender exatamente o que acontece com a tua lava e seca, seja ela da Samsung, LG, Midea, Philco, enfim. Todos esses modelos de abertura frontal, onde ela lava, geralmente ela lava, centrifuga e seca, ela vai dar um problema de cesto solto, tambor batendo, tripé trincado. Naquele momento que você toca lá na parte do cesto, aquela parte frontal, você abre a porta. Eu vou fazer exatamente isso agora para a gente conferir. E mexe lá no tambor de inox, aquele cesto lá de aço de inox, ele está batendo, toco. Naquele momento pode ter acontecido 3 situações. Eu vou te mostrar agora como você identificar e resolver também. Quando você chamar alguém para resolver, um técnico especializado, você já vai saber, ter noção do que vai ser feito, custo, peças que vão ser trocadas, enfim. E a gente vai para a máquina aqui agora. E aqui nós temos um modelo Samsung, é um dos modelos que mais vende no Brasil, tá? A cada 100 lavadoras vendidas no mercado, eu diria que 90 são da Samsung. Esse é um modelo intermediário, não é o modelo mais recente, mas é um modelo que foi fabricado e lançado aí, eu acho que imagina aí há 5, 6 anos. A minha é dessa aqui, tá? Essa é uma máquina de teste, enfim, mas eu tenho a do meu uso, é desse modelo exatamente, só que branca. E depois que eu passei a usar esses modelos, não usei mais aquela de abertura superior, você não volta mais. É como carro automático, você tem um carro manual, aí vai falando que é melhor. A partir do momento que você passa a ter um automático, você não volta mais para o mecânico. Da mesma forma funciona com esses modelos de lavadora, tá? Ela lava melhor, ela centrifuga, ela seca a roupa, então ela centrifuga melhor, mesmo que você não queira usar para secagem. Só na centrifugação você já vai ver a diferença, tá? Um outro ponto positivo, ela é bem mais econômica com relação ao consumo de água, consumo de energia, enfim. Ela é compacta e por isso quem mora em apartamentos, lavanderias menores, que precisam otimizar espaço, vai preferir sempre ela. Então vamos aqui, geralmente você vai deparar com a situação de, você coloca a mão aqui, primeiro ela começa a fazer um barulho louco na centrifugação. Na centrifugação ela começa feito um avião levantando voo. Eu já vou adiantar, naquele ponto você deve parar de imediatamente, tá? Só desliga, tira a roupa daqui, lava em outro tanque, enfim. Mas você não deve continuar com ela a partir do momento que ela fez o barulho. Por quê? Porque esse cesto em alta rotação, ele é de inox, ele está girando dentro de um de plástico. A gente não vê. Deixa eu acessar a aba dele aqui. Olha a abinha dele aqui, tá vendo? Veja que ele é plástico. Então, ele tem o mesmo formato desse, só que quando a peça lá atrás estoura, eu vou te mostrar o que acontece. Esse aqui gira descoordenado, aí começa a bater aqui, toco. Você nota logo uma folga aqui. Então o que eu sugiro é que você pare nesse ponto aí, não use mais, até resolver a situação. A gente tá aqui em São Paulo, capital, região metropolitana, resolve isso fácil, tá? A gente faz o serviço aí na tua lavanderia mesmo, tudo certinho aí, rapidão. Aí você para, porque senão esse tambor de aço, de inox, essa aba dele aqui, interna, vai acabar rasgando o de plástico. Aí fica muito mais caro, e você vai ter também que trocar o de plástico. Além de ter que trocar as peças lá, o que acontece quando ele solta assim, que ele começa a bater? Pode acontecer de ter estourado o rolamento. O rolamento está exatamente nesse eixo, nesse centro aqui. Aí tá vendo essas 3 partes? 1, 2, 3. Por isso que a gente chama tripé. É exatamente naquele ponto ali que tá a peça que dá sustentação a esse cesto. Ela trinca, principalmente a da Samsung. Então se você comprar uma Samsung a qualquer tempo, ela vai trincar essa peça e você vai precisar chamar a gente aqui em São Paulo pra gente resolver. Deixa eu te mostrar aqui o cesto fora, pra você entender. Veja, cesto, mesma coisa, cesto. Esse aqui tá sem as pazinhas que eu tirei. E na parte de trás, imagine que esse é igual, na verdade é. Aqui na parte de trás, veja, vou virar ele, 2 parafusos aqui, mais 2 aqui. E mais 2 aqui. E aqui a marca lá onde está colocada a peça. São 3 hastes aqui. Fica fixada lá, nesse lado e nesse aqui. No caso lá atrás, tá? Nessa posição. Então ela trinca. A da Samsung vai trincar essa peça. O material da peça é ruim. Com o tempo ela trinca. Uns 5, 6 anos de uso. Os modelos mais recentes estão trincando em menos tempo. 3, 4 anos. Ela já trinca a peça. Aí você vai precisar trocar essa peça, desmontar a máquina inteira, tá? Troca essa peça, troca os 2 rolamentos obrigatoriamente, porque
Não adianta você trocar a peça inteira e deixar os rolamentos antigos. De imediato ela vai funcionar, mas com o tempo ela vai começar a fazer barulho de novo. Então o correto é trocar tudo, os dois rolamentos, o retentor, trocar o tripé. E a grande diferença aqui entre a Samsung e a LG, por exemplo, ou a Midea, a LG e a Midea demora muito mais quebrar essa peça, tá? Dificilmente ela vai quebrar a peça, o tripé. A Samsung quebra logo, de imediato quebra a peça. Você vem e troca, às vezes os retentores estão bons ainda, mas a peça tripé da Samsung é ruim. Já a LG, Midea e Electrolux, esses outros modelos aí, a peça do tripé em si, o material melhor, é uma peça mais reforçada, então dificilmente você vai se deparar com a própria peça trincada, quebrada. O que vai acontecer quando a sua LG, ou Midea, ou Electrolux, enfim, o Philco, o Toshiba, vier dar esse problema de bater aqui, toco, ou apenas fazer barulho na centrifugação, nesse ponto, geralmente ela estourou os rolamentos, ela danificou os rolamentos e vai fazer barulho da mesma forma, tá? Às vezes você vai colocar a mão aqui, nem vai notar tanta folga, mas no movimento da centrifugação, da secagem, ela vai fazer barulho e você vai obrigatoriamente ter que trocar também o tripé e os rolamentos, porque não adianta, de novo, não adianta trocar só um. Entendido isso, naquele momento que você for escolher a sua lavadora de roupa, eu diria que a que mais aguenta tranco é a LG, as peças dela são mais reforçadas, mas a que mais vende é a Samsung. Eu sei que a Samsung dá esses problemas tal, mas eu tenho a Samsung em casa e sempre tive a Samsung, até já tive LG, já tive Electrolux, mas acabei voltando para a Samsung porque é interessante você entender isso também. Toda ela quebra, toda máquina em funcionamento, dependendo do uso, tempo de uso, ela vai dar problema um dia. E a Samsung é mais fácil de resolver, é bem mais fácil inclusive. Para você ter ideia, comparando o tripé, que é a peça responsável pela sustentação desse cesto. O da LG, o da Midea, o da Electrolux custa 3 vezes mais que o da Samsung, só para você entender. A placa da LG, da Midea, dos outros modelos, custa 3 vezes mais, 2 vezes mais em média, que a da Samsung, tá? A Samsung é mais bonita, tem mais aceitação de mercado. Se você for vender, resolver vender, vai mudar, ou deu um problema, você não quer resolver, não, prefere comprar uma nova, e daí você vai vender a sua sendo uma Samsung, vai vender muito mais fácil também, entendeu? São essas dicas. A Samsung é a que mais dá problema com relação à mecânica, mas tem muito mais aceitação, é muito mais mercado, e eu particularmente acho ela mais bonita, mais funcional, mais prática. Resumindo, todas são boas, mas todas vão dar problema um dia. A gente também vai dar problema um dia, mas entre todas eu prefiro a Samsung. Ok? Essa era a dica. Dá um like nesse vídeo. Qualquer dúvida, chama nos comentários aí. Eu tô por aqui.